Olá, amigos do UOL Esporte, aqui é o Rodrigo Matos, estou fazendo aquela coluna de quarta-feira, falando um pouco sobre essa situação do futebol brasileiro que não tem jogo e só tem crise. Assinem aí o canal do UOL Esporte aqui no YouTube, e eu vou tentar explicar o que eu acho que pode ser feito na situação atual, que a gente tem uma interrupção de jogos que não sabe quanto tempo vai durar, estaduais não acabaram, Libertadores interrompida, brasileiro com o início ameaçado se a crise continuar. Um ponto que a gente já viu agora é que a Globo, por exemplo, vai interromper os pagamentos dos estaduais porque não tem jogo. É uma atitude que já era meio esperada, matéria hoje do Gabriel Wacker e do Pedro Lopes, colegas do UOL. Mesma coisa, patrocinadores. Não tem renda de bilheteria, certamente vai cair sócio-torcedor, vai afetar a renda de pay-per-view. Vai ser inviável para os clubes manterem os pagamentos de salários do jeito que são durante o período que vai ser paralisado. Já houve alguns clubes que anunciaram cortes, Atlético Mineiro, 25%, o Vasco, 25%. A proposta que foi feita pelos clubes não foi aceita pelos jogadores, em redução de primeiro de 50%, depois de 25%. Acho que faltou por parte dos jogadores aí uma compreensão do que está acontecendo no mundo. Juventus já cortou salário, Barcelona já cortou salário. Eu acho que poderia ter sido feito um acordo que alongava o contrato, tinha uma redução nesse momento. Enfim, a real é que o direito de imagem e esses salários altos dos jogadores se justifica quando tem jogo. Além desses pontos, eu acho que o mais importante é que tem que ser feito um plano para além de só esses ajustes salariais. A CBF tem que sentar com os clubes e criar um plano, como se fosse um plano Marshall, digamos assim, que foi feito pós-guerra, né, feito pelos Estados Unidos para recuperação dos países europeus. A CBF vai precisar injetar dinheiro ou arrumar um jeito de injetar dinheiro nos clubes e no sistema de futebol. Ela tem dinheiro em caixa, vai pagar os árbitros, mas ela vai ter que injetar dinheiro nos clubes, porque eles não vão ter dinheiro para pagar os salários, ainda que tenha uma redução. De repente, doação para clubes menores ou por empréstimo para clubes maiores. Eu sempre fui muito contra empréstimo da CBF para clubes, porque criava uma dependência e era uma atitude feita ali para a toque de caixa para você tentar resolver um problema daquele dia. Mas nessa situação específica, com a CBF, com dinheiro em caixa, ela fechou o balanço dela com quase 1 bilhão no final do ano passado. Tem um dinheiro de legado da FIFA, que ela deveria conversar com a FIFA para destinar esse dinheiro para salvar os clubes. Porque senão você não vai chegar no fim do ano. Quando voltar a temporada, sabe-se lá quando, e isso é uma coisa importante. As pessoas ficam colocando como se fosse um prazo, ah, acaba daqui a 2 meses, 3 meses. A verdade é que a questão do coronavírus, a gente não sabe como é que vai acabar. Vai ter um período de quarentena agora. E depois pode ser que volte atividade econômica e, portanto, jogos, mas aí a aglomeração vai ser com muito cuidado, então os jogos vão estar sempre em questionamento. Pode ser que tenha outro pico posteriormente, é o que dizem todos os especialistas. Então você não tem uma garantia ali do futebol. A CBF precisa, junto com o governo, criar um plano para salvar esse setor da economia importante. É para o governo botar dinheiro, né, no futebol? Ó, os planos que eles estão fazendo para as outras empresas podem ser coisas similares, mas eu não acho que esse é o ideal. Eu acho que o futebol tem dinheiro ali da CBF, pelo menos uma parte poderia ser injetado como empréstimo para os clubes grandes para que eles se viabilizem durante esse período de entre safra. E cabe também os jogadores, nessa parte, ter uma compreensão em relação ao salário. Ninguém está pedindo que eles não recebam, mas assim, quase todos os setores que tiveram alguma espécie de, que foram afetados, tiveram alguma redução salarial por um período, né? Não é valendo. Você pode estender o contrato depois. O mais importante é que eu acho que a CBF tem que sentar na mesa com os clubes e criar um plano plausível para o calendário, que a gente já falou aqui, que é salvar o brasileiro mais importante, porque é a competição que mais vale, mas também para injeção de dinheiro na economia do futebol, porque senão ela não se sustenta. Então é muito importante que hoje você tenha um plano para salvar o futebol brasileiro durante esse período. Depois, quando voltar, você vai criar, enfim, um novo ambiente aí mais sustentável para a gestão do futebol brasileiro. É isso. Eu estou meio afastado aí do esporte, estou na cobertura do coronavírus pelo UOL. E nos vemos na próxima quarta-feira. Um abraço, até mais. Uau!